E aí, galera, terça-feira, dia 9 de outubro, eu ia falar setembro, pra variar, erra a data, né? Começando o dia aqui com essa sitcom aqui, ó, 2018. O dono quis fazer revisão na concessionária, trouxe aqui pra gente fazer uma limpeza no CVT, trocar óleo. Tem muito o que fazer, e dá uma olhada geral, se olhar as pastilhas, tá ok, ó, a dianteira tá um pouco mais gasta, mas tá tudo ok aqui na moto, não tem o que se fazer aqui, fora isso aqui. Então tá aqui, todas as peças limpas, já vão ser remontadas. Tava pouca coisa suja aqui, mais esse cantinho aqui, né? De resto tá tudo tranquilo. Então só montar aqui, dar uma verificada no filtro de ar e não tem mais o que olhar na moto. Então, só trocar óleo e a moto já vai estar liberada pra ir embora. Uma coisa que eu não falar que não mudaram nada na moto desde que lançaram, colocaram esses olhos de gato feio aqui, né? Estranho. E não foi nem um paralama novo que fizeram, só acrescentaram uma peça aqui, ó. Bem estranhinho, né? Mas falar que não mudou nada, né? E tem também uma CGzinha que veio faz acho que umas uma semana ou duas aqui pra. Tá com problema de carga de bateria, ela retornou. Então a gente vai olhar, verificar mais alguma coisa, ver se tem alguma coisa roubando carga nela. Porque o alarme que tava roubando um pouco não, bastante, já foi desativado, foi desinstalado. E agora vamos verificar, talvez o problema seja já a bateria que tenha sido condenada já. Vamos ver. No dia, a gente testou, tava carregando, agora vamos ver como é que tá agora. Aí, CVT montado. Pedi pra dar uma olhada aqui no filtro de ar. E tá. Tá sujo. Tá sujo. Trocar, né? Não vai sair com vento, vai? Você bateu o ar aqui? Tava preto, Ah, aqui agora já tá limpo apareceu já. branco. Ah, então vou trocar esse filtro, ó. Já tava preto, aqui já tá limpo, ó. Ele já passou ar aqui. Então, substituição. E tá liberado, né? Só o filtro de ar agora. Só isso. Olha, beleza. E aqui tá pronto, só trocar o filtro de ar. Vamos colocar um filtro novo aqui. Porque após a limpeza ele ficou assim, então lixo. A CG, eu fiz uma coisa aqui que não é muito comum de fazer, não, tá? É abrir a suposta bateria seca, tá? Lacrada, mas não é. Tirei a tampa aqui, a bateria tá toda seca. E eu coloquei. Ela tava com 4,27 volts, tá? Eu coloquei solução de bateria aqui, que ela já estava seca. Só de colocar a solução aqui, ela já foi para 7,5 e continuou subindo sozinha até os 8 e. Agora não lembro, até uns 8,5 mais ou menos. Então aqui, agora que ela tem solução, coloquei aqui para carregar numa carga lenta. Eu acredito que a gente vai recuperar essa bateria e o problema seja solucionado. Se não, tem que trocar a bateria. Ela estava seca, ela não estava segurando carga. Tá? Então, vamos tentar salvar. Caso contrário, substituição, mas eu acredito que salve por uns meses aí, pelo menos. Eu já fiz isso numa bateria de uma CB300, CB300, durou um ano a mais. Tá bom, né? Já é uma Bom, sobrevida, dá já. uma melhorada, né? Isso porque ele já passou ar aqui, ó. Esqueci de filmar antes, de fotografar antes. Tá entrando o filtro aqui da Orcan. Filtro muito bom também, muito bem feitinho. Se substituído, a sitcom já tá, vai estar liberada após isso aí. E aí, pessoal, hoje é quarta-feira, né? Acho que hoje é quarta. Já começamos o dia trocando óleo, todos os óleos de uma Dyna, Super Glide. E agora a gente vai partir para essa N-Max aqui, ó. Vamos lavar. Tá bem sujinho, mas é sujeira de chuva, né? Essas motos não tem problema de engraxar corrente, nada, não mela nada de graxa e óleo. A não ser que tenha algum vazamento. Que não é o caso. Então vamos. Pessoal, NMAX pronta, liberada, já vai embora, o dono tá aqui já. Galera, já é quinta-feira, véspera de feriado, à tarde, já meio da tarde. Já. E a primeira. O único momento que eu tive pra fazer vídeo foi agora. De manhã a gente trocou pneu de. Dois pneus de uma Tenere 250. Agora há pouco a gente trocou o óleo de uma 883 e já acabou aumentando o serviço. Tivemos que trocar os fluidos de freio dianteiro e traseiro também, que estavam ruins. E chegou essa miragem para fazer uma revisão geral. Então já desmontamos aqui o corpo, já vai fazer limpeza de corpo, limpeza dos bicos estão muito sujos. O corpo tá sujo, mas o bico tá muito mais. Não sei se vai, acho que não vai dar para vocês verem, mas tem muita sujeira aqui nos bicos. Acho que não vai dar para focalizar aqui. Enfim.
Vai fazer limpeza de bico, de corpo, trocar as velas com resistências baixas, óleo, filtro, ajustar corrente, verificar rolamento, vai fazer um monte de coisa nessa moto aqui. Então, um servicinho meio longo e o William já tá arrepiando aqui. Um sorriso. Bonito, né? E o William já tá arrepiando aqui para adiantar o serviço aqui, tá? Então, depois eu mostro para vocês que eu tô indo buscar aquela Shadow 750 que a gente tá personalizando, que foi pintar o motor e agora vou lá buscar pra gente fazer o término da montagem dela. É, pessoal, já fui lá buscar a Shadow, daqui a pouco eu mostro pra vocês. E não é que eu voltei, o William tava trabalhando ainda? Tá aí, ó, tá vendo a chave do lubrificando aqui os comandos, já lubrificou aqui do pisca para ver se amolecia, mas não tem jeito, mesmo lubrificando ele continua duro aqui, mas funciona, só é duro de apertar aqui para desligar, mas foi lubrificado e não resolveu. Tô fazendo a mesma coisa aqui, o botão de partida ele sentiu que tava com um mau contato, tá vendo que Tá gasto nos pontos dá para lá, nos fazer, ó, contatos. tá falando que tá gasto. Então vamos ver o que a gente consegue fazer aqui, já vai aproveitar lubrificar cabo. Corpo da borboleta já foi lavado, não foi nem foi lavado. Vamos trocar aqui velas, que eu vou fazer uma relação que eu vou passar pro proprietário, que vai incluir velas, filtro de ar, ele vai ter que providenciar isso aí. Guarnição do escapamento. Que mais? Óleo a gente tem aí, filtro também. Deixa eu ver a relação aqui. Filtro de ar, fluido de freio já está incluso lá na revisão, guarnição do escapamento, vela, filtro. É, por enquanto é isso. Então, isso aqui vai terminar só no sábado agora. Não vai dar mais tempo, final do dia. É, mesmo porque a pessoa que faz a limpeza do bico pra gente não veio buscar ainda. Já são 6 e pouco da tarde, não veio buscar ainda. Ele vai vir buscar pegar aqui, mas só vai conseguir devolver no sábado, né? Então, não tem jeito mesmo. Apesar de que o cliente só vai pegar a moto na terça-feira, já foi combinado isso. Então, vamos fazer o todo possível para terminar antes, que provavelmente vai terminar. Só que vai ficar dependendo das peças aí que ele vai ter que comprar fora, que é filtro de ar, que é mais difícil de achar. Eu já vi uns paralelos para vender por aí mal feito pra caramba. O ideal seria de comprar um original, que o paralelo parece que foi feito no fundo da garagem de alguém, meu. Do fundo da garagem do fundo de alguém, porque é muito mal feito. Então, isso aqui é a guarnição do escapamento, que eu não sei onde que ele vai arrumar. Até vou ver na minha lista de fornecedores se eles têm, de repente eles têm. Se não, vai ficar vazando mesmo até ele providenciar outro. Vamos lá ver a Shadow? Ficou bem bacana. Ó, já tem um gato que invadiu a picape. Olha lá, olha lá, olha lá. Então tá aí, ó. Os escapes também foi revestido com. Como é que foi mesmo? Cerâmica, eu acho. E aí ele mandou pintar de preto porque a cerâmica ficou acinzentada. Então ele mandou pintar de preto fosco também, para ficar parecido com o kit, o tom do kit. Vai ser fosco. E tá aí, ó. O motor tá escuro, né? Mas agora, motor todo preto, que era prata antes. E tá aí, ó. Serviço bem legal. Tá meio empoeirado já, que acho que já faz uma semana que tá pronto lá na oficina que fez. Então tá meio sujo já, né? Uma oficina de pintura que tem lixamento, pintura, vai empoeirando mesmo. Não tem jeito. Então, aparentemente um serviço bem legal, ficou bem bonito. Aí é lógico, falta colocar as capas cromadas aqui, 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 do outro lado. E plataforma, vai um monte de coisa agora que a gente vai montar, né? Mas essa moto vai ficar muito, muito bonita. Vai ficar bem legal. Já tá com o seca-suvaco preto, ó. Tudo preto, né? Vamos ver como ela vai ficar bem legal. Pintou aqui as tampas das bengalas, que eram alumínio, pintou de preto também. E o resto do amortecedor, que ele tinha falado para eu pintar só por cima, ou foi mal entendido nosso e acabou pintando só. Eu mandei pintar só de cima e ele queria que fosse pintado inteiro. O que eu tinha até achado estranho de ter pintado só metade. Mas enfim, vai ficar bem legal essa moto. Já pegou, né? Ah, Fé gato, fé gato. aí. Aí pessoal, da lista de peças que a gente tinha que fazer, que colocar aqui, ó, que tinha que trocar, só não vamos ter o filtro de ar, meu. O resto, ó. Filtro de óleo, até a guarnição do escapamento eu não lembrava, tinha aí, ó. Tem, aliás, tem bastante, viu? Se alguém que precisar, é só procurar no site aí. Então tem aqui a guarnição do escape, ela parece um grafite, né? Não sei exatamente que material que é. E as duas velas aqui, ó. CR8E. É uma observação que eu vou até tentar medir aqui e mostrar pra vocês. A folga original dessa vela aqui, que vem de fábrica na caixa, vamos ver. Tá em
0,75. Essas velas que estão aqui na moto já entortaram aqui as velas. Foram fazer uma gambiarra aqui, ó. O mínimo para entrar aqui, ó, 0,5. Não, essa aqui não. 0,6. E essa outra aqui, então é essa aqui, ó. Que nem entra aqui, ó. O mínimo é 0,5. Nem entra o espaçador aqui no medidor de vela, de folga de vela. Ele ameaça entrar aqui, ó, e o mínimo é 0,5. A folga é entre 0,7 e 0,8 e tá, uma tá com 0,5, outra nem com 0,5 e outra com 0,6 de folga. Então já fizeram alguma gambiarra aqui que não deveria ter sido feito. Então vai entrar duas velas novas com as medidas corretas aqui. E também, ó, interruptor do freio original tínhamos em estoque também. É o último, tá? Só tem esse aqui. Mas esse aqui tem bastante, ó. Precisar. Só fazendo a propaganda. Não vai precisar de trocar aqui, mas se precisar, a gente tem até essa guarnição da tampa de válvulas também, tá? O óleo também temos, então é só isso aí. Já passamos a lista para o proprietário para ver o que ele vai aprovar ou não, se ele tem algum comentário ou não para fazer. E só montar. Se falhou a imagem, lembrei de uma coisa aqui, pessoal. Não vai ser necessário trocar, tá? A moto está funcionando normal, mas essa bobina aqui, ó, não é original. Não faço nem ideia de que moto é. E aproveitando a fazer propaganda, nós temos também para vender no site, tá? Se precisar, tem as duas bobinas aí que são diferentes. Na verdade, o que muda é o comprimento do cabo, né? A bobina é igual. O que muda é o comprimento do cabo, que um vem para cá e o outro vem para cá, que é um dos dois é mais comprido, não lembro qual. Acho que é o daqui que vem para cá é mais comprido. Mas é a mesma bobina. Pessoal, como vocês viram lá, o William tava esmerilhando, não, tava limpando ali a boca do escapamento. A boca não, né? O lado oposto ali do escapamento. Que ele vai aqui, ó. E o que a gente tava achando que era vazamento na guarnição do escape, que vai no encaixe aqui, ó. Na verdade, é aqui. Então ele limpou lá. Vai limpar aqui. E a gente vai passar a cola de junta de motor para vedar aqui para parar de vazar. Também estava faltando um parafuso. Ele já está cortando um parafuso ali, que é a mesma rosca, só que é mais comprido, ó. Então já vai um motivo a mais para não. Um motivo a menos para vazar a compressão aqui, vazar a ar aqui, né? Que eu mostrei para vocês ontem. Ontem não, na quinta-feira, ontem foi feriado. Que a Shadow voltou para a gente terminar agora a montagem dela. E uma das coisas que a gente tem que fazer é prolongar a fiação. Porque agora tá colocando um guidão seca-sovaco, ó. Então fica curta a fiação. Só vem até aqui, esticando, né? Na verdade, eu tenho que fazer uma curvinha aqui embaixo. E vira até aqui, ó. Tem até o um buraco para sair a fiação, que a fiação vai ser embutida. Então vou ter que prolongar aqui, sei lá, uns 10, 15 centímetros. Vou ter que medir ainda. Então vou remontar os punhos de luz que eu tinha desmontado. Montar aqui, depois eu vou prolongar o fio para baixo aqui, né? No que ele vem aqui para dentro do farol. Fazer dos dois lados e depois o dono vai ter que providenciar. Espero que já tenha providenciado até o cabo da embreagem e o do acelerador também mais comprido, né? Para poder compensar a mesma falta que fez dos cabos elétricos. A miragem está evoluindo, mas aqui já foi trocado, drenado o óleo, trocado o filtro, mas não foi colocado o óleo novo ainda. Já foi colocado vela nova, montado, limpo e montado o corpo da borboleta. Acho que interruptor de freio também. Acho que já foi trocado, não está funcionando. Vamos trocar o fluido de freio. Só, olha a cor. Já trocou o estoque do freio? Já foi trocado o interruptor do freio, então. Vai trocar agora essa água suja aqui, ó, do burrinho de freio. Estamos aguardando ainda chegar os bicos injetores da limpeza. O que mais? Filtro de ar, o dono vai providenciar isso depois. Que o filtro, o paralelo é uma porcaria, mal feito, e o original é caro. Como o dele tá sujo, mas não tá absurdamente sujo, eu sugiro para ele trocar primeiro, investir o dinheiro primeiro no pneu traseiro do que o filtro de ar, que esse pneu dele aqui já foi embora faz tempo, né? Então eu acho mais importante a segurança dele com o pneu do que a moto dele respirar perfeitamente. Vai estar tá respirando? Vai. Perfeitamente? Não, mas eu acho mais seguro. A sujeira aqui. Top tudo. Esse aqui ainda tá líquido, eu já peguei miragem que parecia cristais, mano. E o outro parecia uma manteiga, assim, de pastoso que ficou.
Agora a gente vai drenar tudo isso aqui, limpar o burrinho e colocar aquele nosso fluido radioativo da Kobe, aquele verde. Verde fosforescente. E aí, ó, galera, ó, chegou outra Shadow aqui pra gente fazer revitalização, ó. A pessoa veio pra fazer orçamento e já deixou a moto aí pra gente revitalizar. Então a gente vai fazer todo o polimento como normal, tirar o máximo de parafusinhos e peças metálicas que estiverem feias, enferrujadas para zincagem. Nesse caso aqui também a gente vai trocar retentor e fluido de suspensão aqui das bengalas. Estão estourados os dois. Aqui os raios já são cromados, mas a gente vai desmontar para fazer o polimento dos cubos que estão muito feios. Eu acho que lavaram com limpa-baú, alguma coisa, ó, tá fosco, fosco, fosco. Então a gente vai fazer isso aí também. Tô devendo orçamento para trocar a capa desse banco aqui, dono, que isso aqui eu não faço, vou ter que orçar com um profissional. Já vai trocar aqui e do encosto do CC bar. Que mais? Orçar também para recromear as tampas das bengalas aqui, ó, tá bem enferrujada. E o prolongador também, que deixaram sua moto mais alta. Que mais que eu tô devendo para ele? Mais um orçamento, cromo, banco e tem mais um item aí. Ah, e a pintura desse paralama, essa restauração desse paralama, que ele tá quebrado aqui, aqui e aqui. Isso que dá pra gente ver, fora que pode estar quebrado por baixo também, onde vai ser esse bar, que ele tá frouxo. Então aqui é só desmontando pra gente ver. Então isso aqui começar lá só pra semana que vem, meio da semana que vem, porque eu tenho que terminar de montar essa Shadow aqui, ó. Que essa aqui já faz tempo que tá aqui, mas ela voltou ontem da pintura do motor. O dono vai trazer o kit dela hoje pra gente conseguir terminar de montar. Certo? Então vamos lá. Agora tem que fazer também o prolongamento da fiação aqui, que eu tô começando a mexer aqui. Como eu falei, do seca-suvaco aqui, né? Tem que prolongar. E isso aqui é demorado, então aqui vai ficar um bom tempinho fazendo esse serviço também.